Olá, bem-vindos ao canal Planta de Casas. Gostaria de pedir a vocês que não se esqueça de deixar o like e se inscreva no canal. Estará me ajudando muito. Obrigado. Deixe sugestões de plantas nos comentários, que estarei fazendo com o maior carinho para vocês. I see a lot of young kindness in this world. Father against son, brother against brother. I see people that think it's an eye for an eye. Innocent children starve and feel cold. People live the day